CPE oferece 16 cursos técnicos nas modalidades presencial e à distância, onde você pode estudar da sua própria casa. Com uma estrutura moderna, laboratórios equipados para aprendizagem prática e uma equipe de professores qualificados, o CPE potencializa sua entrada no mercado de trabalho. Venha conhecer a melhor estrutura técnica do Nordeste. Uma nova unidade feita exclusivamente para você. Ligue 3376-4135 ou acesse nosso site www.centroprofissionalespecial.com.br.